fazer umas carnes panadas com uns molhos. Pois, ele vai fazer aqui uma receita. Eu escolhi esta receita, eu já tinha esta receita preparada já há bastante tempo, mas era para ele fazer. Porque ele gosta muito de molhos e então agora lá onde ele trabalha fizeram um novo molho. Temos aqui o famoso Papa John's, que é um espetáculo. Podem cheirar. E estas pernas, depois de feitas, servem-se com aquele molho. E então, hoje foi o dia. Hoje pus-o aqui a funcionar. Temos aqui a cabulazinha, como vocês sabem, tenho sempre as cabulas atrás. E ele vai fazer então, ele vai misturar, ele tem aqui 10 colheres de farinha, pimenta, sal e perninhas de frango já temperadas. Estão temperadas com alho, sal, limão, para ficarem saborosas. Por isso, agora a cozinha fica para ele. Ele já cozinha muito, mas olha, hoje tem que cozinhar. Vamos lá pôr aqui 10. É assim deste tamanho? É tudo. É o que está aí, são 10 colheres. Vão ser misturadas dentro do saco. Posso despejar? Podes. Vai ser tudo temperado à maneira dele, do lado dele. Tá bom? Pôr a pimentazinha. Tá bom. E agora vamos pôr. Queres quantas pernas? Ah, isto é... Aqui deve ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 médias. Uma para o gato. Uma para o gato. Pronto, agora metes lá dentro. Na casa todas, não é? Vamos tentar que caibam. É para depois espalhar isso tudo. Eu vou já pôr o óleo a aquecer. Assim cabe a mais. Eu quando vi esta receita pensei logo nele e é uma receita do Pedro Jorge. E achei que ia ficar bom. Então decidi hoje fazer. O óleo já está ao longo, vamos lá ver se aquece bem, que é para ficar bem fritinho. Eu não esqueço de cair nenhuma. Excelente. Está cá o óleo. Já aqui está, não é? E agora vamos passar para...
fica no meio. Já estão três. Mas o óleo não é grande coisa. Devagar, ele está a fritá-las. Já fritou estas três. Já pusemos a mesa. Até pôs o pote de vinho aqui, hein? Poxa. Foram vocês, pois. Falta aqui o tampo do meu móvel e uma prateleirazinha. Uma ou duas, não sei, ainda estou indecisa. Se põe só uma, se põe duas, porque ele tem ali, dá para fazer para três tamanhos. Tem. É só tirar e pôr os coisinhos. Então isto é para tirar estes coisinhos. É isso? É. Está aí nada. E. Aí há pouco tempo por aí, quando é que os homens estão na variedade. Mas agora as pessoas vão meio agora. Podem ver aqui as minhas pernas, preciosas. As pernas, não são as minhas. É do frango. Pronto, já metemos aqui o Sr. Paulo a cozinhar. Agora vamos papar. E vocês quiserem, já tenho duas receitas de duas subscritoras. Se quiserem, mandem-me receitas vossas que eu faço cá no canal. E hoje então meti aqui o Sr. Paulo a cozinhar, já está, agora os miúdos já estão sentados e agora vamos almoçar. Pai. Vai, pera, desliga.